Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda para a nossa Live 51. Essa é a nossa live que não é live, live que não é ao vivo, na verdade, mas continua sendo live. Esse vídeo aqui, se tu está assistindo a transmissão no YouTube, ele está sendo publicado no modo estreia. Ou seja, esta aqui, esta aula sobre o dicionário do investidor sempre em alta, parte 1, é uma gravação e está sendo publicado no modo estreia porque eu estou viajando exatamente nesse momento, no dia da nossa aula 51, da nossa live 51, então eu não estou podendo transmitir ao vivo, mas eu, no bate-papo, vou estar presente aí para responder dúvidas e perguntas que surgirem, certo? Então essa nossa live, que não é live, número 51, é justamente sobre isso, o dicionário do investidor sempre em alta, tá? E antes de eu entrar especificamente no assunto, eu vou reservar 3 minutos, a gente vai mais direto ao ponto nessa aula aqui, 3 minutos só para eu me apresentar, porque tem muita gente nova chegando a todo momento. Então, muito prazer, se tu ainda não me conhece, eu sou o Vinícius Marinho, sou o criador do programa Investidor Sempre em Alta. Que a minha missão, o meu objetivo é o quê? Ensinar pessoas comuns a investir no seu dinheiro de forma simples, terem ganhos realmente explosivos com isso e sem correr o risco de perder dinheiro no meio do caminho. Isso sem precisar acompanhar notícias, sem precisar saber quanto que está a taxa Selic, quanto que deve ser a taxa Selic para daqui a tanto tempo, sem essa história, sem precisar ser especialista, sem precisar acompanhar notícias do mercado financeiro. Dedicando 30 minutos por mês é suficiente. Eu faço isso e os meus alunos fazem isso. Ah, Vinícius, como que tu faz isso? Por meio da Magar, da construção da tua Magar, que não é o foco aqui exatamente agora. A websérie Investidor Sempre Alta rolou 2 semanas atrás, mostrei exatamente como fazer isso. Ano que vem, 2020, eu vou mostrar novamente em alguns episódios, em alguns momentos, certo? Ah, Vinícius, tu tá me falando do programa, tu quer me vender? Não quero te vender. Para tu, realmente, se tu assistir as minhas aulas ao vivo, tu vai pelo menos dobrar os teus resultados. Agora, se tu quer um acompanhamento pessoal meu, aí sim tu entra no programa Investidor Sempre Alto, mas tu não precisa disso aqui para dobrar teus resultados. Se tu quer ter resultados ainda maiores, certamente tu vai precisar do programa, até porque o aprendizado lá é muito mais rápido. Eu consigo ensinar lá pelo menos 10 vezes mais rápido. Por quê? Eu tenho a certeza de que cada um que está dentro do programa, cada novo investidor sempre em alta, assistiu uma aula, depois a outra, depois a outra, depois a outra. Quando vem dar uma aula ao vivo aqui, existem pessoas de vários níveis de conhecimento diferentes. Então, eu faço aula para todo mundo. Eu não faço aula, não, só para quem é avançado, para quem já tem o conhecimento. Não. Como eu faço para quem é iniciante, para quem está em uma fase intermediária, para quem está numa fase mais avançada, quem já investe há mais tempo, vários conceitos eu preciso repetir e explicar várias e várias aulas. Então, lá dentro do programa tem um passo a passo e tem o meu acompanhamento pessoal. Aqui eu dou os meus 110%, como sempre, não escondo nada, tudo que tem dentro do programa. Eu falo nas aulas ao vivo, certo? Eu não fico escondendo, fazendo joguinho, não, isso aqui é só dentro do programa. Não, tudo eu abro, só que eu preciso que tu entenda que é diferente. Lá eu consigo ter esse acompanhamento. Eu consigo pegar na mão de cada aluno. Aqui não tem como, mas mesmo assim tu consegue certamente dobrar teus resultados investindo teu dinheiro se tu assistir as nossas aulas ao vivo por aqui, certo? Ah, Vinícius, tu quer me vender? Não, as inscrições estão encerradas. Na última sexta-feira eu encerrei as inscrições, certo? Então as inscrições não estão abertas. Em 2019 não vai ter mais uma turma do programa Investidor Sempre Alta. Só em 2020, numa data ainda que eu vou avisar, que eu não sei exatamente qual é. Certo? Outra pergunta que surge muito, antes da gente entrar especificamente no tema dessa aula de hoje, no nosso dicionário do investidor sempre em alta. Vinícius, tu dá recomendações de investimento? Muita gente me pede recomendações. Não dou recomendações de investimento. Isso por quê? Porque eu prezo pela tua liberdade investindo, eu não prezo pela tua escravidão, por tu estar sempre precisando falar com alguém para tomar uma decisão de investimento, por tu estar sempre preso, por tu ser refém de alguém que vai te dar uma dica de onde investir. Poxa, coisa chata isso, imagina só tu passar a vida inteira lendo notícia, perguntando para... Porque ler notícia é tu perguntar para um jornal o que fazer. Perguntando para um jornal o que fazer, perguntando para alguém onde investir. Quanto tempo tu vai perder nisso? Quanto dinheiro tu vai perder pagando uma pessoa que vai estar toda hora te dando uma recomendaçãozinha aqui ou outra? Eu prezo pela tua liberdade ao investir. Por isso que eu te ensino como investir com 30 minutos por mês e mesmo assim ter ganhos explosivos sem risco de perder dinheiro no meio do caminho. Obviamente, tu vai ter que parar de procurar a oportunidade de investimento. Tu vai ter que olhar os seus investimentos de uma maneira diferente, que talvez nunca ninguém tenha ter falado exatamente assim, essa maneira de enxergar os investimentos até hoje. Mas cola com a gente aqui, com certeza tu vai pelo menos dobrar teus resultados assistindo essas aulas gratuitas por aqui, certo? Então,
Nada do que eu falo aqui é recomendação de investimento. Justamente por isso que isso aqui é uma aula, não é um videozinho de 10, 15 minutos que vai te dar uma pincelada sobre alguma coisa e não vai entrar especificamente a fundo para te ensinar. Isso aqui é uma aula, onde eu te ensino o conceito da coisa, a inteligência do investimento, de forma que tu consiga ser independente nessa jornada. Tu não precisa estar dependendo dos outros, toda hora dependendo de alguém te dizer o que fazer, toda hora com ansiedade para investir. Tu nunca está tranquilo, tu sempre acha que falta alguma coisa ou que tu poderia ter uma outra oportunidade para investir melhor. Não, é sem essa. Por isso que isso aqui é uma aula. Então prepara aí que agora a gente vai começar, certo? Qual o tema da nossa live de hoje? O tema da nossa live é o Dicionário do Investidor Sempre Alta. Que negócio é esse de Dicionário do Investidor Sempre Alta, parte 1? Vamos lá, o que acontece? Primeiro, para quem é essa aula? Essa aula é para quem está começando a investir. São três perfis de pessoas diferentes que essa aula é indicada. Primeiro, para quem está começando a investir, tá? Por quê? Porque no dicionário eu vou te dizer várias palavras que tu vai encontrar, seja em qualquer artigo que tu for ler sobre economia, sobre investimentos, seja em qualquer vídeo que tu vai assistir, várias palavras são repetidas. Quando tu entra nesse mundo, nesse universo da economia e dos investimentos, existem várias palavras que a gente nunca tinha ouvido falar antes, que agora começa a ser dito e às vezes é dito com muita naturalidade, aí a gente lê um textão, assiste um vídeo e não entende exatamente uma palavra, e o fato de eu não entender aquela palavra faz com que eu não pegue o cerne daquele vídeo. Exatamente o que aquele vídeo, aquele texto queria me ensinar, e o melhor que eu poderia desfrutar daquilo. Então é justamente por isso que eu estou fazendo essa aula aqui, que é o Dicionário do Investidor Sempre Alta, parte 1. Os conceitos fundamentais. Quais são as palavras que tu precisa entender, precisa saber o que significa, para tu entender como investir bem o teu dinheiro. Então essa aula é para quem está começando a investir, é para quem ainda não sabe muito bem o que significa cada palavra diferente dessas que aparecem no mundo dos investimentos e da economia. Eu vou te listar todas as palavras que eu vou falar aqui, vou explicar daqui a pouquinho, tá? E um terceiro perfil de pessoa é para quem quer entender com muito mais tranquilidade, muito mais naturalidade, todo o conteúdo que for ler sobre investimentos e economia. Todo vídeo que for assistir sobre economia ou sobre investimentos. Porque essas palavras, esses conceitos vão, certamente vai gerar aquele efeito do ah, é isso que isso significa. Por quê? Porque é natural, é normal, a gente não conhece várias palavras, a gente nunca viu antes de começar a investir. Então, se tu tá nessa jornada, tá começando a investir, tu não sabe muito bem o que significa cada uma dessas palavras no mundo da economia e dos investimentos, se tu não sabe, se tu quer ter uma maior tranquilidade na hora de ler um artigo, um texto, assistir um vídeo, entender tudo que está sendo falado sobre investimentos, é exatamente isso. Essa aula é para ti. E por que que eu decidi falar sobre isso, né? Explicar o conceito de várias palavras, de várias expressões diferentes, para conseguir te ajudar a entender melhor como as pessoas no mercado financeiro falam, como os investidores falam, porque é algo totalmente natural para quem está dentro. Mas para quem está fora, eu lembro de mim quando eu comecei a investir. Anos atrás, quando eu estava fora, eu ouvia falar taxa Selic, CDI, rentabilidade nominal, rentabilidade real, risco de crédito. Meu Deus, o que é tudo isso? Eu tenho que aprender esse negócio. Depois que eu aprendi, gerou aquele efeito, ah, era isso. E é tão simples depois, só que para ser simples, que tem que entender. Nada é simples enquanto a gente não entende, né? Então, o que acontece? Algumas aulas que eu estava dando aqui, faz pouco tempo que eu estou fazendo nesse novo formato, em que eu tenho um quadro branco aqui e eu fico no cantinho. E aí, o que acontecia? Essas aulas, naturalmente, como eu faço um resumo, e vocês podem tirar print da tela no momento que finalizar a aula, no meio da aula, para ter esse resumo guardado com vocês, quando eu comecei a fazer isso, naturalmente, como eu faço o resumo, demora, leva um pouco de mais tempo a aula. E aí, teve várias aulas que extrapolaram uma hora e meia, duas horas de aula, porque era um conteúdo bastante denso, e eu tinha que fazer esse resumo, eu gostei disso, vocês me passaram feedback de que as aulas assim estão sendo melhor. Então, o que acontece? Eu percebi que eu estava dando essas aulas com uma duração maior, só que o meu rendimento ele estava sendo um pouco menor. Depois que eu passo de uma hora e meia de aula ali, mais ou menos, o meu rendimento naturalmente cai, o nível de energia é natural. Tu pode ver que eu agora estou gesticulando, estou falando com energia, e se essa aula chegar uma hora e meia, não vai chegar. Mas se ela chegasse, o meu nível de energia ia cair, totalmente natural, né? E por que demora tanto tempo algumas aulas? Por que leva tanto tempo? Porque tem pessoas que estão começando, nem na poupança investem, ou investem só na poupança, e estão querendo investir melhor e estão assistindo essas aulas aqui. Então eu tenho que explicar vários conceitos toda aula. E aí o que acontece? O que acontece? Eu pensei o seguinte, para eu não fazer aulas tão longas mais, para eu conseguir ir direto ao ponto,
para eu conseguir, sem fazer com que essas pessoas que estão começando a investir tenham um prejuízo no aprendizado, o que, que eu vou fazer? Vou fazer uma sequência de aulas, e essa aqui é a primeira delas, sobre o dicionário do investidor sempre em alta. Ou seja, quais as palavras que eu preciso saber, quais as expressões que eu preciso entender para eu conseguir entender todas as outras aulas que eu vou apresentar aqui no canal, ou seja, lá onde estiver assistindo, todo o conteúdo meu que tu for assistir, se tu entender essa base de palavras, eu consigo fazer todas as outras aulas, talvez com uma duração 30% menor e com o mesmo conteúdo tu entendendo, certo? É justamente por isso que eu estou fazendo essa aula aqui sobre o dicionário do investidor sempre em alta, a parte 1, porque são os conceitos mais fundamentais, são os conceitos base. Depois, quem sabe, a gente vai fazer a live 2 com conceitos um pouco mais avançados, digamos assim, mas nada em financeiro, é tudo em português aqui, depois uma live 3 talvez, e assim a gente vê até quando for suficiente, até quando for necessário, na verdade, certo? E aí, a partir dessa aula, assistindo essa aula, tu vai conseguir ter muito mais naturalidade e tranquilidade para assistir um vídeo, para ler um texto sobre economia e investimentos, que tu vai entender tudo, certo? Então, vamos começar agora. Só quem está chegando aí, eu gosto muito de saber quem está nas nossas aulas. Então, se tu já assistiu pelo menos uma aula minha, deixa o teu hashtag das antigas, hashtag das antigas, porque tu já é das antigas aqui. Então, se tu assistiu ao vivo ou gravação, tanto faz. Deixa o hashtag das antigas. Se é a primeira aula minha que tu assiste, seja ela ao vivo, que não é ao vivo, nesse modo estreia, seja ela uma gravação, o que tu faz? Manda a hashtag aspira. Eu gosto de saber quem que está frequentando as nossas aulas, quem que está se juntando à nossa comunidade de investidores sempre em alta. Tanto quem está chegando, quanto quem está voltando, certo? E já te peço desde já, coloca aí no bate-papo, eu tô de olho. E desde já, o que eu peço para ti? Ó, não fica no limbo. Se tu quer realmente aprender o dicionário, eu estou aqui, vou dar meu 110% para te ensinar o que significa cada termo, cada palavra, cada conceito, para tu realmente conseguir navegar melhor por esse oceano aí dos investimentos, certo? Então, o que eu peço para ti? Clica aqui embaixo, clica nesse curtir, nesse gostei, o que aparecer aí para ti, porque assim as plataformas, as redes sociais distribuem essa aula para mais pessoas, organicamente, sem ninguém precisar fazer nada. Como tu clicou em curtir, ela entende que é relevante e distribui para mais pessoas. Assim tu ajuda a mim e ajuda a outras pessoas também a terem acesso a esse conteúdo. Combinado? Não vai cair o dedo, clica aí nesse curtir, clica nesse gostei e vambora. O que eu vou explicar nessa aula? Eu já fiz um resumo aqui dos termos e eu vou listar aqui para tu saber, tá? Então, no primeiro momento, eu vou te explicar o que é inflação, o que é o IPCA que está ligado à inflação. Depois, eu vou te explicar o que é a taxa Selic. Eu não vou só até dizer inflação é tal coisa, eu vou te ensinar o funcionamento para tu entender realmente como funciona e como isso interfere nos investimentos, tá? De forma que realmente tu tenha um aprendizado prático, não apenas um aprendizado teórico. Então, taxa Selic, CDI ou taxa DI, que a gente pode se referir a ela da mesma maneira, rentabilidade nominal e rentabilidade real, qual a grande diferença? É muito importante saber disso, pouca gente se atenta para isso, mas é muito importante saber essa diferença aqui, é o que muda o jogo no longo prazo. Renda fixa e renda variável, investimentos de renda fixa e renda variável, qual é a diferença, a grande diferença entre eles. Riscos de crédito, de mercado, de liquidez, os três tipos de riscos que a gente encontra nos investimentos. E home broker, que bicho é esse? Home broker, tu vai conhecer. Se tu ainda não sabe o que é, são essas palavras aqui que eu vou te ajudar a entender. Não vou te ensinar as palavras tu sabe. Vou te ajudar a entender o que significa e como, entendendo isso, tu consegue investir melhor o teu dinheiro. Vim aqui para cima para não esconder o nosso logo aí da Rota da Riqueza, certo? Então vamos lá, vamos abordar os conceitos fundamentais do nosso dicionário do investidor sempre alto. Aqueles conceitos que tu precisa saber, precisa entender, para tu conseguir entender todos os conteúdos que tu for ler sobre finanças, investimentos, economia, sobre qualquer coisa. Então vamos lá, o primeiro deles é inflação. O que significa inflação, né? É um conceito extremamente base que a gente tem que entender. Vamos lá, inflação, o que é? Em financeiro, é a variação média dos preços de produtos e serviços. Em financeiro é isso. Em português, vamos lá. Lá em 1980, tu ia no mercado, tá? Tu ia lá no supermercado fazer compras e com 100 reais tu comprava essa quantidade de coisas aqui, certo? E aí o que aconteceu? Em 2019, com os mesmos 100 reais, tu ia no mercado, só que tu comprava essa quantidade de coisas aqui. Isso significa o quê? Que o teu dinheiro, ele vale muito menos com o passar do tempo. Por que ele vale muito menos? Porque ele consegue comprar menos coisas na prática.
Isso, por que eu consigo comprar menos coisas? Porque tudo que a gente consome no dia a dia, todos os produtos, todos os serviços, eles vão aumentando de preço gradativamente. Então, se eu for hoje no mercado, eu consigo comprar com 100 reais uma determinada quantidade de coisas. Se eu fosse 5 anos atrás, eu conseguia comprar muito mais coisas. Se eu for daqui 5 anos, eu consigo comprar bem menos coisas. Isso por quê? Porque os preços de tudo que a gente consome no dia a dia aumenta com o tempo. E a inflação é justamente a variação média, é o que mede essa diferença, esse aumento de preços. Em geral é aumento, em alguns momentos tem uma leve diminuição, mas mede essa variação de preço de todos os produtos e serviços que a gente consome no dia a dia. E existem vários índices que calculam a inflação de um país. O principal deles, o índice de inflação oficial no Brasil, é esse aqui, ó, IPCA, que é o Índice de Preços ao Consumidor Amplo. Ele é um índice que calcula a inflação para as famílias que recebem entre 1 e 40 salários mínimos nas principais regiões metropolitanas do país. Então, como acontece? O IBGE, ele faz uma pesquisa e ele verifica qual é uma cesta. Ele define uma cesta de produtos que as famílias que recebem de 1 a 40 salários mínimos no Brasil, nas principais regiões metropolitanas do Brasil, esse pessoal consome, essas famílias consomem. Então, digamos que, em média, as famílias que recebem entre 1 e 40 salários mínimos nas principais regiões metropolitanas, eles consomem 10% da sua renda em combustíveis, 20% em alimentação, 5% em educação. Aí dentro da alimentação, dos 20% lá da alimentação, 5% é arroz, 5% é feijão, sabe? Tem todos esses pesos. E aí ele vai, o IBGE vai todo mês e pesquisa os preços de tudo isso aí no mercado. E assim, ele pesquisando o preço de antes e depois, ele consegue ver quanto que variou o preço de tudo que a gente consome no dia a dia. E é justamente o IPCA, ele faz isso, ele calcula quanto em média os preços de tudo que a gente consome no dia a dia variaram. Isso de pessoas, famílias que recebem entre 1 e 40 salários mínimos nas principais regiões metropolitanas do Brasil. Ele serve como termômetro oficial da inflação brasileira. É o termômetro oficial quanto que os preços dos produtos e serviços no Brasil, eles mudam, eles variam. E como é para famílias que recebem entre 1 e 40 salários mínimos, tem uma grande distância, né, entre uma realidade de uma família que recebe 40 salários mínimos e uma de que recebe 1. E além disso, são os preços nas principais regiões metropolitanas do Brasil, cada um vai ter a sua própria inflação. Isso aqui serve como um índice, um indicador, uma referência, mas cada um vai ter a sua própria inflação. Mas é importante que tu entenda o que é o IPCA, porque existem, por exemplo, investimentos, títulos públicos, que rendem IPCA mais um determinado percentual. Existem outros tipos de investimento em renda fixa que rendem IPCA mais um 5%, 6%. Aí tu consegue entender melhor justamente qual é o rendimento, qual deve ser, quem sabe, o rendimento daquele investimento ali. Será que é uma boa investir nisso ou não? Tu vai saber com mais detalhes quando eu falar sobre a rentabilidade nominal e rentabilidade real. Mas inflação é justamente a variação a variação média dos preços de tudo que a gente consome no dia a dia, produtos e serviços, e IPCA é esse índice de preço ao consumidor amplo, é o índice oficial da inflação do Brasil, certo? Taxa Selic e CDI. Qual a grande diferença disso? O que é uma coisa e outra? Vamos lá. Taxa Selic é a nossa taxa básica de juros da economia brasileira. Ela ela funciona como uma taxa-mãe. É uma taxa que influencia todas as demais taxas. Então, quando a taxa Selic sobe, a taxa de juro dos empréstimos, dos financiamentos, do crediário, todos os tipos de taxas de juros tendem a subir junto. Quando a taxa Selic cai, o que acontece? Todas essas outras taxas subjacentes a ela tendem a cair também. Então, o que acontece? Num cenário onde a taxa Selic está caindo, se a nossa taxa básica de juros está caindo, tende a fazer com que as taxas de juros de empréstimos e financiamentos caiam também, o que favorece o mercado imobiliário, por exemplo. Então, sabendo o que é a taxa Selic, qual o funcionamento, eu consigo já tirar interpretações sobre os investimentos. E essa taxa básica de juros era definida por quem? Pelo Copom, que é o Comitê de Política Monetária, que esse comitê, que é formado por representantes do Banco Central, define a cada 45 dias em uma reunião qual vai ser a taxa Selic para os próximos 45 dias. Como que eles tomam essa decisão? Qual o cálculo que eles fazem para chegar a uma taxa Selic? O que acontece? O Banco Central, ele tem como meta, a finalidade é manter a inflação dentro de uma meta. Então, basicamente, o regime no Brasil é regido por metas de inflação. Então, o que acontece? Deixa eu te explicar. Até 2018, a meta da inflação anual
para o país, conforme o IPCA, era de 4,5%. Para 2019, é 4,25%. Para 2020, é 4%. Para 2021, é 3,75%. Está caindo, o Banco Central está colocando metas menores, porque quanto menor é esse percentual, menos o nosso dinheiro se desvaloriza com o tempo. E toda economia forte tem uma moeda forte. Então, se a moeda se desvalorizar cada vez menos, quer dizer que a moeda vai ficando cada vez mais forte. E aí, como que funciona essa dinâmica, né? Quando a inflação está em alta, ou seja, os preços de tudo que a gente consome no dia a dia estão em alta, estão bastante altos, estão acima da meta da inflação do país para aquele ano, o que que o Copom faz? Ele eleva os juros. Por que que ele eleva os juros? Eleva a nossa taxa Selic. Quando eu falar taxa Selic, taxa de juros, eleva os juros, é a nossa taxa Selic. Então, se a inflação está alta, o Copom eleva a taxa Selic. Por quê? Porque dessa maneira, indiretamente, ele está elevando as taxas de juros dos empréstimos, dos financiamentos, todo tipo de taxa de juros. Então, as pessoas e as empresas tendem a consumir menos, tendem a pegar menos empréstimos, tendem a pegar menos financiamentos, tendem a comprar menos. Quando as pessoas compram menos, o que acontece? As empresas que estão vendendo esses produtos para a gente no dia a dia, elas têm uma determinada quantidade de produtos para vender. Se as pessoas começam a comprar menos, essas empresas têm que fazer uma promoção, têm que baixar o preço. Quando elas baixam o preço, a inflação cai. Então, é realmente assim. Se a inflação está acima da meta, o Copom eleva a taxa de juros para derrubar a inflação. Se a inflação está baixa demais, o Copom ele derruba a taxa Selic para elevar a inflação e ficar dentro da meta. Por que elevar a inflação? Não é ruim ter inflação? Não, se for controlado, não. Por quê? Inflação também é sinal de crescimento. Se a inflação está controlada, mas está positiva, está pequena, mas está positiva, é sinal de que o país está crescendo. Isso por quê? Porque tem mais consumo, tem mais gente comprando bastante os produtos e serviços que a gente tem à disposição no dia a dia. Como tem muita gente comprando, mais dinheiro circula na economia. Então, isso faz o país crescer. Então, tem que ter inflação, mas tem que ser baixa, tem que ser controlada. Por isso que o Copom ele define metas de inflação justamente para ele ter um balizador para definir qual que vai ser a taxa Selic. E é justamente isso que a gente consegue perceber nesse gráfico aqui, ó. Tu pode perceber que quando a taxa Selic, ó, isso aqui, a taxa Selic é a linha azul e a linha vermelha é a nossa inflação, certo? Esse aqui é um gráfico de 2003 até o fim de 2017. O que a gente pode perceber, ó? Vamos dar uma olhada na inflação. Inflação subiu. O que o Copom fez? Aumentou os juros, fez a inflação cair. Só que aí a inflação estava caindo demais. O que o Copom fez? Derrubou a taxa Selic para a inflação subir. Então, ele derruba a taxa Selic, logo depois a inflação já sobe. E isso vai se repetir por todo esse período, certo? Isso significa a taxa Selic. A nossa taxa básica de juros é a taxa mãe de juros da economia brasileira. E o que é esse CDI ou taxa DI que a gente tanto fala por aí, né? CDI ou taxa DI, ele serve como o principal indicador de referência da rentabilidade dos investimentos de renda fixa. Tá? Mas o que significa? Vamos voltar. Antes disso, o que significa CDI? CDI significa Certificado de Depósito Interbancário ou Interfinanceiro. Tanto faz. O que tu usar, a palavra que tu usar vai estar certo. Os dois termos são aceitos, são usados. Ele é uma taxa de juros que é usada pelos próprios bancos para eles fazerem empréstimos entre si. Como assim fazer empréstimos entre si? Vamos lá. Imagina o seguinte, tem o banco A e o banco B. Num determinado dia, no banco A, teve muito mais gente depositando dinheiro, investindo dinheiro no banco, investiu lá em CDB, LCI, LCA, teve muito mais gente aportando dinheiro no banco do que sacando dinheiro. Ou seja, chegou no fim do dia, aquele banco está com bastante dinheiro em caixa, mais do que ele precisaria, porque ele já começou o dia equilibrado. Num banco B, aconteceu o contrário, o oposto. Teve muita gente resgatando investimento, muita gente sacando dinheiro da sua própria conta e pouca gente investindo naquele banco. Aquele banco ele vai fechar o dia com um déficit de dinheiro. Para ele não fechar com déficit, para ele não fechar no negativo, ele pega emprestado com o banco A, que nesse exato dia, justamente, ele está com um saldo a mais. Então, ele faz esse empréstimo para eles fecharem o dia ok. Qual é a taxa cobrada, uma taxa combinada? É justamente esse CDI ou taxa DI. Pode falar das duas maneiras. E essa taxa DI, esse CDI, é equivalente a, geralmente, 0,1% abaixo da taxa Selic. Então, se a taxa Selic está em 5% ao ano, o CDI vai estar em 4,9%.
Se a taxa Selic está em 5,5% ao ano, o CDI vai estar em 5,4%. Geralmente é 0,1%, 0,11% abaixo da nossa taxa Selic. E realmente serve como benchmark. Benchmark é outro termo aí que a gente pode utilizar. Ó. Benchmark é um indicador de referência. Serve como o principal indicador de referência dos investimentos em renda fixa. Por isso que a gente vê por aí, CDB do banco tal rendendo tanto por cento do CDI. O outro LCI do banco tal rendendo 78% do CDI. É isso. O CDI ele serve como um indicador de referência. Então, se, por exemplo, o CDI está 5%, um investimento que rende 80% do CDI vai render 80% de 5%, que nesse caso vai ser 4% ao ano. E como que eu faço para encontrar o valor atualizado do CDI ou da taxa DI? É só eu entrar aqui nesse site, bbtv.com.br, que é o site da nossa própria Bolsa de Valores, que quando eu entrar vai aparecer já isso aqui no cabeçalho. Ó. Lá em cima vai aparecer taxa DI. Nessa data aqui, 21 de outubro, a taxa DI era de 5,4%. Isso é o que significa CDI, taxa DI, e o que eu te expliquei agora há pouco é o que significa taxa Selic, certo? Passamos, então, inflação, taxa Selic, CDI e IPCA. Rentabilidade nominal e rentabilidade real. O que significa cada uma e qual a grande diferença? Vamos lá. Rentabilidade nominal é o quê? A rentabilidade bruta do investimento, sem eu descontar a perda de valor do dinheiro, ou seja, a inflação. Olha a importância da inflação aqui. Sem eu descontar a inflação do período. Só que uma rentabilidade nominal não nos diz absolutamente nada. Isso por quê? Vamos lá. Rentabilidade nominal é rentabilidade bruta, sem descontar a inflação. Vou te contar o que aconteceu em 2015 com quem investia na poupança. Em 2015, a inflação foi de 10,67%. Então, o preço de tudo que a gente consome no dia a dia subiu 10,67%. Tá? E o rendimento da poupança naquele ano foi de cerca de 8% durante o ano. Então, qual foi o cenário? Quem investia na poupança, quem investiu na poupança naquele ano, e olhou sua rentabilidade nominal, ou seja, sua rentabilidade. Poxa, meu dinheiro rendeu 8% no ano, coisa boa. Foi melhor do que no ano passado, 2014 rendeu menos. E aí ficou feliz, ficou contente com isso. Agora, se eu descontar a inflação, eu tive uma rentabilidade real negativa. Por quê? Eu investi meu dinheiro cresceu 8%. Só que tudo que eu consumo no dia a dia, tudo que eu compro no dia a dia, subiu quase 11%. Então, na verdade, eu mesmo investindo, eu perdi dinheiro, porque tudo subiu de preço muito mais do que o meu investimento. Então, quando eu for comprar algo, agora o meu dinheiro ele vale menos ainda. Eu tive uma rentabilidade real negativa. E é aí que entra a rentabilidade real, que é a rentabilidade de um investimento após ser descontada a inflação acumulada no período de aplicação. Ou seja, a inflação durante um ano, tu pode pensar assim, se o meu rendimento foi de 8% durante um ano, investindo na poupança, lá em 2015, e a inflação foi 11%, a minha rentabilidade nominal foi de 8%. Agora, a minha rentabilidade real foi de quase menos 3%, porque foi 10,67%. Então, na verdade, eu perdi dinheiro de forma real, mas ganhei dinheiro de forma nominal. O número aumentou, se eu investi 100 reais, foi para 108, só que mesmo o número tendo aumentado, a cifra de dinheiro tendo aumentado, ela compra menos coisas do que comprava um ano atrás. Só que essa taxa aqui de rentabilidade real, o que vai gerar de fato riqueza para o investidor. A rentabilidade nominal esquece, não importa. A única coisa que importa para ti é a rentabilidade real, porque é o quanto teu dinheiro cresce acima do que o preço de tudo que tu consome no dia a dia está crescendo. Então só olha para a rentabilidade real, esquece a rentabilidade nominal. E o que, que tu pode perceber aqui? Ó, que, por exemplo, esse aqui é um gráfico, tá, o mesmo gráfico que eu te mostrei ali na parte da taxa Selic, que mede a taxa Selic e a inflação. Então vamos pensar o seguinte, ó, quando a taxa, qual é a rentabilidade real nesse período e a nominal e qual a rentabilidade real nesse período e a nominal? O que, que é isso aqui? É a taxa Selic. A taxa Selic é mais ou menos o CDI. O CDI é 0,1% abaixo da taxa Selic. Para facilitar a conta aqui, eu vou simular, certo, que o rendimento, por exemplo, do Tesouro Selic, um dos três tipos de títulos públicos, o mais seguro do país, que rende 100% do CDI, digamos que ele renda 100% da Selic. Só para a gente fazer uma conta rápida aqui para ver a grande diferença. Tá? O que acontece? Dá uma olhada aqui. Ó. Nesse episódio aqui, em 2005, em junho de 2005, a taxa Selic estava ali em quase 20%, vamos adotar 20%, e a inflação foi de 8%.
4%. Então, nesse caso aqui, o rendimento nominal de quem estava investindo lá no Tesouro Selic era de 20% ao ano. Só que a inflação foi de 8%, então a sua rentabilidade real, o que de fato enriqueceu o investidor, foi uma elevação de 12%. Quando eu olho, por exemplo, para esse outro episódio aqui, ó, junho de 2017, quanto que estava a taxa Selic? Estava ali na casa dos 7% ao ano. A inflação estava na casa ali dos 2% ao ano. Então, qual é a diferença aqui? A diferença aqui é de 5. 7 menos 2, 5. Então, rentabilidade nominal de 7%, rentabilidade real de 5%. Exatamente. 7 menos 2, 5%. Só que agora vamos voltar um pouquinho no tempo. E aqui, ó, nesse episódio aqui, em 2013, o que aconteceu? A taxa Selic ela estava ali na casa dos 7,5%, tá? 7,5%. E a inflação, ela ficou na casa ali dos 6,5%, mais ou menos. Então, o que tu pode perceber? Ó? Aqui a taxa Selic, ela estava em 7,5%. Ou seja, mais ou menos a rentabilidade do Tesouro Selic, a rentabilidade nominal, era de 7,5% ao ano. Só que o que acontece? A inflação era maior do que nesse caso aqui de 2017. Só que a inflação aqui estava bem mais alta lá em 2013. A inflação estava ultrapassando ali os 6%, estava em 6,5% ao ano. Então aqui, ó, qual foi a rentabilidade real do investidor? 1%. Sendo que nesse caso aqui, a taxa Selic estava mais baixa, o rendimento nominal tinha sido menor, só que o rendimento real ele foi superior, justamente porque a taxa Selic, porque a inflação estava mais baixa. Então, qual o aprendizado? O que eu tenho que focar aqui? Foca na rentabilidade real. Esquece a rentabilidade nominal. Essa aqui não serve para nada. Ela não te diz nada. É só um número, simplesmente um número. O que, de fato, vai gerar riqueza para o investidor é ter uma rentabilidade real. Quanto maior, melhor. Mas sempre positiva. Renda fixa e renda variável. Qual a diferença desses tipos de investimento? Vamos lá. O que é o investimento de renda fixa? São investimentos que possuem rentabilidade fixa. Bem como o nome diz. Renda fixa, rentabilidade fixa. Ou seja, antes de eu investir, o investidor ele tem total ciência de quanto vai ser ou de que maneira vai ser calculado o rendimento dele. Ele consegue, nem em todos os casos eu vou saber exatamente quanto que vai render. Por quê? Tem investimentos de renda fixa que eles rendem 7% ao ano, um exemplo. Tem outros que rendem 100% do CDI, que agora eu acabei de te explicar o que é CDI, 100% CDI, o que isso significa. 100% do CDI depende de quanto vai estar o CDI. Se o CDI tiver 5%, depois mudar para 6%, vai mudar o meu rendimento. Mas eu sei como é calculada essa taxa de rentabilidade. Eu tenho uma previsibilidade quando eu invisto em renda fixa. Tem outros que é IPCA mais 4%. Então eu sei que vai ser a inflação do ano mais 4% ao ano. Mas eu não sei exatamente quanto é a inflação. Mas eu tenho um norte. Eu sei mais ou menos, eu sei pelo menos quanto é calculado, como que é calculada a minha rentabilidade de investimento. E alguns tipos de exemplos são investimento em poupança, em títulos públicos, CDBs, LCIs, LCAs, entre vários outros, debêntures, CRIs, CRAs, LC, LH, vários outros que existem por aí. O que são investimentos de renda variável? São investimentos que o investidor ele não sabe quanto que vai render. São investimentos que não têm a rentabilidade fixa, elas têm a rentabilidade variável. Justamente, eles têm uma rentabilidade que, inclusive, é incerta, que pode ser uma rentabilidade tanto positiva quanto uma rentabilidade negativa. Antes de investir, o investidor ele absolutamente não sabe qual que vai ser o seu próprio rendimento. Exemplo disso, investimento em ações, investimento em fundos imobiliários, investimento em dólar, investimento em ouro. Em todos esses casos aqui, eu posso investir, posso ter ganhos como posso ter prejuízos. Se eu escolher isoladamente, se eu usar o método investidor sempre em alta e combinar esses investimentos, aí eu posso ficar com meu patrimônio protegido e blindado de perdas. Mas esse aqui não é o tema dessa nossa aula de hoje. É só para tu entender aqui qual a grande diferença. Investimentos de renda fixa, eles têm uma rentabilidade fixa e eu sei pelo menos como que vai se dar o rendimento. No investimento de renda variável, a rentabilidade é incerta e também é variável. Pode ser que eu nem tenha uma rentabilidade positiva ou pode ser que eu tenha, mas isso não é determinado. Isso depende de como as condições vão acontecer, de como o mercado vai andar. E aí existem os três tipos principais de riscos nos investimentos. Primeiro deles, mais importante que eu quero martelar aqui para ti e quero que tu entenda esse tipo de risco e por que não vale a pena correr um risco grande de crédito.
O que acontece? O risco de crédito é a possibilidade de eu não receber valores pactuados com emissores de títulos. Meu Deus, o que é isso? Isso aqui está em financeiro. Vamos lá. Em outras palavras, é o quê? É a possibilidade de tu não receber de volta a tua aplicação porque o emissor do título não teve que pagar. Exemplo, eu emprestei meu dinheiro para uma empresa. Como que eu emprestei meu dinheiro para minha empresa? Eu investi numa debenture, que é um tipo de investimento de renda fixa. No momento que eu invisto numa debenture, se a empresa que emitiu essa debenture, porque eu emprestei dinheiro para ela, então ela emitiu um título de dívida para mim, né? Então, o que acontece? Eu emprestei dinheiro, se ela falir, pode ser que eu não receba aquele meu dinheiro de volta. Isso é o risco de crédito, né? Exemplo de situações, falências de emissores de investimento em renda fixa. Isso pode acontecer com empresas, isso pode acontecer com bancos. Por exemplo, lá nos Estados Unidos, em 2008, na crise do subprime, vários bancos, 68 bancos faliram. O segundo maior banco do mundo faliu naquela crise. E existe um mecanismo de garantia para os investidores, que aqui é o FGC, lá é o FDIC, mas lá o FDIC quebrou. Aqui o FGC tem cerca de 3%, apenas 3% de tudo que ele garante. E além disso, aqui é uma instituição privada, lá é uma estatal. São coisas totalmente diferentes, entende? Então, percebe a fragilidade nisso. Investimentos de renda fixa têm risco de crédito. Investimentos de renda variável não têm risco de crédito. Por quê? Porque quando tu investe um investimento de renda fixa, tu está investindo, tu na verdade está emprestando teu dinheiro para alguém. Quando tu investe em renda variável, tu está comprando uma propriedade. Tu está comprando ações, tu está comprando cotas de fundos imobiliários, então tu é dono de alguma coisa. Quando tu investe em renda fixa, tu tem uma promessa de que tu emprestou teu dinheiro e de que esse emissor, para quem tu emprestou o dinheiro, essa instituição, essa empresa, vai te devolver o teu dinheiro acrescido de uma taxa de rentabilidade. Mas tu não tem essa garantia nunca, jamais. Então, como que eu vejo a escala, né? Quais são os investimentos com maior risco de crédito? Os maiores são os investimentos realmente em debêntures, CRIs e CRAs, que são empréstimos que a gente faz para uma empresa. Eu empresto dinheiro para uma empresa, ela me promete que vai me devolver numa determinada data e com uma taxa de rentabilidade adicional. Os de maior risco de crédito são esses. CDB, LCI, LCA, esses produtos de bancos também têm um risco de crédito mais elevado, bem mais elevado do que em títulos públicos, que é o único tipo de investimento que o investidor sempre em alta vai lá e investe, certo? Justamente por quê? Porque se um banco vir a quebrar, se o FGC vir a quebrar, pode ser que tu não receba teu dinheiro de volta. Então tu foi lá e investiu R$1.000 com a promessa de ter 5% ao ano de volta, 4% ao ano de rentabilidade, tu pode perder 100%. É um negócio que não vale a pena. Então a gente foca somente no que tenha máxima segurança. Por que a máxima segurança se é o governo? Poxa, porque o governo ele não quebra. O governo não tem como quebrar, não tem como falir. O governo, se ele tiver mal das pernas, ele imprime dinheiro, ele emite dinheiro. Antigamente, até 1971, ainda existia o padrão ouro. A quantidade de dinheiro que tinha em circulação era proporcional à quantidade de ouro que o país tinha. Hoje não existe mais isso. Tudo é com base em confiança. Então, um país, se ele está mal das pernas, se ele está endividado, ele imprime dinheiro, paga a conta, vai gerar um caos na economia, mas a gente acaba pagando a conta com o tempo ali. Então, o risco de crédito, muito importante tu ter atentar a isso. Eu não corro nunca um risco de crédito grande, nem médio. Eu gosto de risco de crédito lá embaixo, certo? Risco de mercado. O que é risco de mercado? É a possibilidade de eu ter o meu dinheiro desvalorizado pela volatilidade, pela oscilação de preços. Quanto maior a volatilidade, maior o risco de mercado. Ou seja, risco de mercado. Tem muita gente que mede risco como volatilidade. Não. Risco é o conjugado de fatores. Risco de mercado é volatilidade. Então, quando eu invisto em uma ação, por exemplo, eu tenho maior risco de mercado, porque eu tenho uma maior volatilidade, o preço das ações sobe e cai a todo momento, certo? Mas o meu risco de crédito é ínfimo, porque eu tenho a propriedade, eu também sou dono de uma empresa. Entende? Então, eu preciso analisar o risco sob várias óticas. Não somente sobre uma ótica, né? As pessoas têm muito medo de não ter controle das coisas, embora ninguém tenha controle de nada, elas acham que tem uma falsa esperança, uma falsa sensação de ter controle das coisas, e aí elas dizem que é muito arriscado investir em ações. Sendo que, na verdade, o risco de mercado sim é maior, porque a oscilação de preços é maior. Exemplo de situações, investimentos de renda variável, certo? Risco de liquidez, um terceiro tipo de risco. É a impossibilidade de eu transformar o meu investimento em dinheiro no prazo que eu espero. Quanto maior essa minha impossibilidade, maior o risco de liquidez. Quanto mais rápido eu consigo transformar o meu investimento em dinheiro, menor o meu risco de liquidez. Porque liquidez é justamente isso. A velocidade com que eu consigo transformar meu investimento
em dinheiro. Se, por exemplo, eu investir em imóveis, eu tenho um alto risco de liquidez, certo? Por quê? Porque para eu vender um imóvel a um preço que eu quero, a um preço que eu considero justo, a maioria das pessoas leva meses, inclusive anos, para conseguir vender um imóvel, certo? Então, ela tem dinheiro investido no imóvel e ela vai levar meses ou anos para conseguir transformar isso em dinheiro. Alto risco de liquidez. Agora, quem investe na poupança, que é a pior modalidade de investimento que existe no Brasil, o que acontece? Tem um baixo risco de liquidez porque tem uma alta liquidez, certo? Se eu investir em títulos públicos, tem uma alta liquidez também. Um dia útil depois que eu faço o resgate do meu dinheiro, o dinheiro está na minha conta. Se eu invisto em ações, qual é o meu risco de liquidez? Baixo também. Vendi uma ação, depois de 2 dias úteis, recebo meu dinheiro na conta. Então, essa ótica do risco de liquidez, a velocidade com que eu consigo transformar o meu investimento em dinheiro. Então, conjugando esses 3 tipos de risco, eu posso ter uma opinião a respeito de um determinado investimento. Eu não posso olhar só para um tipo de risco e dizer, não, isso aqui é arriscado demais. Eu tenho que entender esses fatores. E tenho que entender o que eu prezo. Por exemplo, o investidor sempre alto, ele preza por ter liquidez e por jamais ter risco de crédito. Jamais ter risco de crédito porque, poxa, risco de crédito é investimento em renda fixa. Quando eu invisto em renda fixa, eu sei que eu estou investindo reais para ganhar centavos. Eu estou investindo meu dinheiro para ganhar pouco dinheiro. Então, faz sentido eu correr o risco de perder 100% do meu dinheiro? Por isso que, quando eu tenho a possibilidade de ganhar 5% ao ano? Não. Por isso que a gente elimina o risco de crédito. Risco de mercado a gente aceita, porque a gente consegue combinar investimentos que têm risco de mercado de forma que a gente elimine o nosso risco de perder dinheiro no meio do caminho. E risco de liquidez, a gente gosta de ter liquidez justamente porque para a gente ter liberdade para investir, para eu poder resgatar o meu dinheiro praticamente a qualquer momento, vou esperar 1, 2 dias úteis ali, mas eu tenho essa possibilidade de mexer da forma que eu quiser no meu dinheiro. Porque senão a gente fica preso à condição de um país, do país muda a todo momento e aí eu fiz um investimento, quero mudar, não posso, estou algemado, estou amarrado. A gente não gosta disso, certo? E o último conceito da aula de hoje, home broker. O que é home broker? Nada mais é do que a plataforma de negociação que permite o envio de ordens de compra e venda de ativos pela internet. Então, quando eu vou investir por meio de uma corretora de valores independente ou por meio de uma corretora de valores do banco lá que eu utilizo, que eu tenho conta aberta, eu estou usando o home broker, que é a plataforma que permite eu investir o meu dinheiro, seja em renda fixa, seja renda variável, é uma plataforma que se comunica com a plataforma de todas as outras corretoras que todos os outros investidores usam. Então, por meio desse home broker, por meio de um sistema integrado, a gente consegue estar comprando e vendendo investimentos entre o investidor que está investindo pela corretora A e outro que está investindo pela corretora B. Eu, na corretora A, consigo comprar ações do Miguel que está na corretora B e vice-versa. Entende? Então, tem essa ligação, essa interligação entre os investidores por meio das corretoras. E o home broker nada mais é do que a plataforma da corretora que permite o nosso envio de ordens de compra, ou seja, de investimento, e de venda, ou seja, de resgate dos investimentos por meio da própria internet. Então, tudo isso, todos os investimentos que a gente faz, é por meio da própria internet. De volta aqui para baixo, agora sim, sabendo todos esses conceitos, tendo a parte 1 do dicionário de investidor sempre em alta, a parte 1 desse dicionário toda aprendida, todas as lições aprendidas, te faço uma pergunta. Uma delas, tu ficou com alguma dúvida a respeito de algum conceito? Deixa teu comentário aqui embaixo ou deixa no bate-papo se tu estiver assistindo essa transmissão ao vivo no momento que está sendo publicado. Segunda pergunta que eu tenho para te fazer. Essa live, sinceramente, te ajudou a tu entender melhor esses conceitos, que vai fazer com que tu entenda melhor tudo que tu for ler, tudo que for assistir sobre investimentos, vai fazer tu conseguir navegar por esse mar, esse mundo dos investimentos de uma maneira melhor? Sinceramente, deixa teu comentário aqui embaixo, deixa no bate-papo, mas me passa esse teu feedback, porque eu realmente quero saber se eu estou conseguindo gerar o resultado que eu quero gerar. Se eu conseguir te ensinar exatamente todos esses conceitos e se tu vai conseguir aplicar na prática cada um deles para conseguir entender melhor sobre os investimentos e investir melhor o teu dinheiro. Deixa teu comentário aqui, tá bom? Eu quero realmente saber se eu consegui te ajudar de verdade. E se tu realmente curtiu essa aula de hoje, clica aqui embaixo nesse curtir se tu não fez ainda, clica no gostei, porque assim as plataformas distribuem mais esse conteúdo para mais pessoas. Além disso, se tu não te inscreveu e tu está assistindo agora pelo YouTube essa transmissão ou essa gravação, seja lá o que for, aqui embaixo tem um botãozão vermelho gigante escrito inscrever-se. Se tu não está inscrito no canal ainda, clica nesse botão, inscrever-se. Do lado, quando tu clicar, vai aparecer um sininho. Clica nesse sininho, porque o que acontece?
Quanto mais o canal cresce, para menos pessoas que não ativam o sininho, o YouTube entrega as notificações por e-mail. Então, tu tem que clicar no sininho, tem que te inscrever e clicar no sininho para o YouTube te avisar de todos os conteúdos que saírem por aqui. São 7 vídeos por semana, são 2 aulas completas por semana e, além disso, então vamos lá, passo 1, deixa teu like. Passo 2, te inscreve no canal. Passo 3, ativa o sininho. Passo 4, me segue no Instagram. Por que me segue no Instagram? Eu gosto, prefiro o YouTube, Vinícius. O que acontece? Toda quarta-feira, esse que é meu Instagram, @marinovinicius. Toda quarta-feira, 7 horas da manhã, rola a consultoria gratuita. Consultoria gratuita. Que é justamente um momento em que 7 horas eu faço uma live lá no meu Instagram, @marinovinicius, e espero chegar em perguntas de pessoas que querem ser ajudadas, querem ter uma mão, querem que eu realmente pegue pela mão e ensine alguma coisa para elas, que eu tire alguma dúvida que estão impedindo elas de investir bem o seu dinheiro. Então, tu pode participar se tu me acompanhar lá pelo Instagram. Além disso, eu mostro meus batidores, mostro o que eu estou fazendo. Então, o Instagram é um conteúdo totalmente diferente, tem conteúdo muito maior do que o próprio YouTube, porque lá eu também publico esses vídeos que eu publico aqui, mas tem mais conteúdo nos stories e outros posts, outras postagens que eu faço por lá. Então, me acompanha por lá também, certo? E se tu realmente curtiu essa aula aqui, se tu realmente gostou, deixa o teu hashtag, o novo Aurélio. Faz o seguinte, me marca nos stories do teu Instagram. Me marca lá, @marinovinicius, bota lá, hashtag o novo Aurélio, nosso dicionário, novo Aurélio, e me marca lá porque eu vou ter o maior prazer do mundo em repostar esses stories. O que tu faz agora então? Tira um print da tela se tu está assistindo no celular, tira uma foto da tela do computador ou da televisão se tu estiver assistindo na televisão e posta nos teus stories, me marca, @marinovinicius, hashtag o novo Aurélio. E quarta-feira, às 7 horas, a gente se encontra na nossa consultoria gratuita. Tem muita gente que me pede consultoria. Ah, tu presta consultoria, mentoria? Não, gente. Eu estou 100% focado nos meus alunos do programa Investidor Sempre em Alta. E por tanta gente estar pedindo e eu estar negando, eu pensei, cara, eu entendo que algumas pessoas querem, precisam de uma resposta para se sentirem mais seguras para darem um passo adiante. Então, resolvi fazer essas consultorias, mas de forma gratuita, sem não cobrar nada. Sem cobrar nada. Certo? Então, sem não cobrar nada, ficou difícil. Então, tu pode aparecer por lá, me fazer qualquer tipo de pergunta, tu pode aparecer no direct no Instagram, me mandar mensagem que eu vou te responder, porque eu respondo um a um, todo mundo, pode ficar bem tranquilo, porque eu vou te ajudar nessa jornada. Certo? Foi um prazer enorme estar aqui de novo, um grande abraço e até mais.